seguinte história aconteceu no dia 27 de maio de 1582. Vivia em Antuérpia uma jovem e bela dama, amável, rica e de boa família. Como isso a deixava altiva e orgulhosa, ela dedicava-se apenas, dia após dia, a encontrar um meio de agradar com suas roupas suntuosas a uma infinidade de jovens elegantes que a cortejavam. Essa donzela foi convidada, segundo o costume, para o casamento de um amigo de seu pai. Como ela não queria estar ausente e estava ansiosa para comparecer à festa para superar em beleza e graça todas as outras damas e donzelas presentes às bodas, preparou seus mais ricos vestidos. Providenciou o ruge com o qual desejava se maquiar à maneira das italianas, e como as flamengas gostavam especialmente de linho fino, mandou fazer 4 ou 5 golas rufadas, cujo aune custava 9 coroas. Quando estavam prontas, ela mandou chamar uma habilidosa passadeira e ordenou que engomasse 2 golas para o dia do casamento e o seguinte, prometendo-lhe o pagamento de 24 soldos. A passadeira fez o que pôde, mas as golas não agradavam a jovem dama. Assim, convocou outra profissional, a quem entregou as golas e o chapéu para serem engomados, prometendo-lhe um escudo se tudo ficasse a seu gosto. Essa segunda engomadeira usou toda a sua habilidade para obter um bom resultado. Todavia, não conseguiu satisfazer a jovem, que, irritada e furiosa, rasgou e atirou pela sala suas golas e chapéus, blasfemando o nome de Deus e jurando que preferia que o diabo a levasse a ter que ir ao casamento vestida daquela maneira. Mal acabara a pobre garota de proferir essas palavras, o diabo, que estava à espreita, tendo assumido a aparência de um de seus mais queridos admiradores, apresentou-se a ela com um rufo maravilhosamente engomado em torno do pescoço e vestindo da última moda. A jovem, enganada e acreditando que estava falando a um de seus favoritos, disse-lhe gentilmente: "Meu amigo, quem preparou tão bem esses seus rufos? Era assim que eu queria os meus." O espírito maligno respondeu que ele mesmo os havia preparado, e depois os tirou do pescoço e os colocou graciosamente em torno da donzela, que não conseguiu conter sua alegria de ver-se assim tão bem adornada. Depois de ter abraçado a pobre garota pela cintura como se fosse beijá-la, o perverso demônio soltou um grito horrível, torceu miseravelmente seu pescoço e deixou-a sem vida no chão. O grito foi tão terrível que o pai da jovem dama e todos aqueles que estavam na casa conceberam, ao ouvi-lo, o presságio de algum infortúnio. Correram todos ao quarto, onde encontraram a donzela rígida e morta, com a face e o pescoço negro e feridos. Sua boca azulada estava desfigurada de tal forma que todos recuaram de horror. O pai e a mãe, depois de terem lamentado aos prantos por um longo tempo, ordenaram que sua filha fosse colocada em um caixão e, para evitar a desonra que temiam, deram a entender que a sua filha havia morrido repentinamente de apoplexia. Mas tal incidente não poderia ser mantido em segredo. Pelo contrário, era necessário que a verdade se manifestasse a todos, a fim de servir de exemplo, tendo o pai realizado todos os preparativos para o enterro da filha. Descobriu que 4 homens fortes e robustos não conseguiam erguer, nem mesmo mover, o caixão em que jazia aquele cadáver infeliz. 2 outros carregadores robustos foram trazidos para juntar-se aos 4 primeiros, mas em vão, pois o caixão era tão pesado que não permitia o mínimo movimento. Era como se tivesse sido pregado firmemente ao chão. Os circunstantes, apavorados, pediram que o caixão fosse aberto, o que foi feito imediatamente. Então, ó prodígio terrível, nada encontraram no caixão, salvo um gato preto que fugiu à pressa e desapareceu, sem que ninguém soubesse que destino tomou. O caixão permaneceu vazio, a desgraça da jovem mundana foi revelada, e a igreja não lhe concedeu as orações devidas aos defuntos.